10 de novembro de 2018, virada para o mar na Apúlia, em Sedovém. O mar está alto, bravo, e o cheiro a maresia, que me refresca, purifica e me dá vida. Desde a Apúlia, sejam felizes, viradas para o Oceano Atlântico, num sábado maravilhoso de outono, véspera de São Martinho. Sejam felizes aqui e para além do mar, com o cheiro a maresia. Amém.